Fala galera, vamos fazer agora aqui um unboxing do nosso notebook que acabou de chegar. É o Lenovo S145 com 8 GB de RAM, um processador Core i5, 6 MB de cache, memória cache e 1 TB, o HD de 1 TB. Beleza? Vamos abrir aqui, ó, como foi feito aqui no Magazine Luiza. Um abraço ao Magazine Luiza, entrega super rápida, loja nota 10, Magazine Luiza é show. Então vamos lá, vamos abrir aqui. Procurei por vídeos desse notebook no YouTube, não achei nenhum. Resolvi fazer isso aqui pelo menos do unboxing. Depois, mais pra frente com o uso, eu falo como é. Então, tá aqui o notebook, saindo aqui agora, ó, da embalagem do Magazine Luiza. Magazine Luiza, top, top, top. Aqui é a nota fiscal. Vou falar para vocês aqui quanto eu paguei. Eu paguei neste notebook R$2.399. Esse valor foi dividido em 10 vezes sem juros, certo? À vista ficar mais barato um pouco. Parece, se não me engano, R$2.151. Belezinha? Então é o Lenovo IdeaPad S145, o processador é um i5, com 8 GB, 1 TB e prata, da cor prata. Vamos lá? Vamos abrir aqui então. Aqui tudo lacradinho, ó. Lenovo. As configurações aqui, a galera tá ao contrário, não sei mexer direito nessa câmera aí, tá beleza? Vamos ver aqui. O que vem mais na caixa aqui? Beleza, beleza? Caixa vai pro lado. Aqui é a fonte. Interessante, parece uma fonte carregador desses Motorola Turbo, né? Aqueles grandões, né? Muito legal essa fonte. Beleza, tá aqui a fonte. Ali novo. Tá. Agora vamos ao que interessa aqui, ó. Bem embaladozinho. Manual de instruções e a garantia. Tá aqui do lado. E tá aqui a criança. Show de bola. Show de bola, né? Vamos ver aqui como é que tá. Bem legal. Tudo perfeito. Tem acabamento prata fosco. Aqui as entradas. Duas USB. HDMI. Três USB. HDMI, a entrada da fonte desse lado aqui, do outro lado uma entrada para o fone e cartão SSD. Fundo aqui tem Windows, ele vem com, esse é o Windows, não é Linux, não, é Windows, Windows 10 de fábrica, beleza? Marcazinho da Lenovo. E tá aqui o nosso notebook. Olha que beleza, a tela dele é de 15.5, viu? 15.5, isso mesmo, é. IdeaPad S145. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. É o Core 5. Tá aqui também a configuração, a tela é meio escura, vocês me perdoem. Beleza? Tá aqui o nosso notebook. Ele tem uma abertura de um ângulo de 180 graus, ó. Olha
que legal esse notebook. Beleza, galera? Muito show. Vamos ligar ele. Depois eu faço um vídeo com ele ligado. Tá ok? Um grande abraço. Fique na paz e até a próxima.